comecei a fazer algum resgate de, alguns pratos que já tinha história, que já tinha até morrido. E comecei a montar o meu café, né? E que cheguei a isso aí. Nós temos a carne de porco guardada na banha, que era um costume de época, né? Temos uma variedade de quitandas feito de mandioca, porque você sabe que a nossa comida, a base alimentar no Brasil no primeiro século foi mandioca, né? Porque, na verdade, quando os portugueses vieram para cá, porque aqui as primeiras cozinheiras, podemos dizer que foram as índias. Então, era muita coisa à base da mandioca. E era uma comida sem tempero, né? Mais o assar. Aí começaram a vir as africanas, começou a incrementar mais, porque aí era uma comida mais temperada. Depois chegaram as portuguesas, né? Já vieram as portuguesas e elas queriam fazer uma série de coisas, mas nunca tinham os ingredientes suficientes. Por exemplo, farinha de trigo. A coisa mais difícil do mundo era você ter farinha de trigo aqui em Goiás. No Brasil, de modo geral, era difícil. O empadão, as pessoas falam, nossa, mas por que o goiano adora essa coisa amarga, né? Que é a gariroba, né? Que a gente, nós chamamos de gueroba. Falei, gente, Goiás não tem palmito. Por exemplo, quando você vai fazer uma torta, toda a torta leva palmito, né? Então, você imagina uma portuguesa aqui no Centro-Oeste querendo fazer uma torta. Daí que surgiu o empadão, entendeu? Mas como nós não temos o palmito, já optaram pelo tal da gueroba, né? Às vezes o dia que você salgava a comida, você errava a mão no sal, a comidinha saía meio temperada, né? A minha avó virava e falava assim, uai, minha filha, os tropeiros chegaram, sabe? Por quê? Porque quando os tropeiros vinham, tinha abundância de sal. É por isso que o goiano faz pamonha de sal. Por que que o goiano, gente, já que era tão difícil o sal, por que que nós não comemos pamonha de doce? Mas é porque, gente, a coisa salgada aqui tinha muito mais valor, porque açúcar a gente produzia, nós não produzíamos sal. Quando nós estudamos história, eu sempre falo isso, você estuda história baseado no que aconteceu no litoral. Ninguém estuda história no interior. Então, o sal aqui era um salário. Acabava sendo muito caro, as pessoas eram pagas com sal, entendeu? E sem falar de outras dificuldades, né? Reflexo dessa ausência do sal, é que nós tínhamos, inclusive, muito problema de papo. Por que que essa incidência era maior no interior de Goiás e Minas? Justamente por falta do sal, porque o sal, ele combate o bócio. Porque o sal contém iodo. Os portugueses adaptaram uma série de coisas. É por isso que eu falo que o pão de queijo, gente, você não pode dizer só que ele é mineiro. Se você for avaliar, seria talvez uma portuguesa querendo fazer um pão. Por isso que ele chama pão. Ah, vamos fazer um pão, vamos. Mas cadê a farinha de trigo? Não tinha. Aí já pegaram o quê? Pegaram o polvilho. Então, foram as adaptações que sofreu no Brasil, essa comida europeia, com o jeitinho brasileiro, entendeu? Que é igual Minas também. E nós somos muito parecidos, porque, inclusive, a nossa colonização foi no mesmo período, praticamente, entendeu? Então, essa gastronomia aqui do interior de Minas e Goiás, seria uma gastronomia que tinha no Brasil inteiro, na época de Brasil Colônia. Se tratando do interior do Brasil, né? Então, nós todos somos farofeiros, né? Que hoje falam os farofeiros. Isso é cultural. A gente não viajava, meu pai não viajava sem levar uma matula, que é a marmita, né? Isso é comum em Goiás. E é como a história da paçoca. Então, era um alimento usado pelos bandeirantes, pelos tropeiros, de maior conservação. A história da paçoca é interessante porque nós herdamos isso dos índios. Porque os índios já faziam uma espécie de paçoca, só que eles faziam de peixe, né? Tinham que caçar, tinham que levar uma matula, né? E na verdade a paçoca que nós fazemos é uma espécie de matula usada pelos tropeiros. A gente tempera a carne seca, bem seca, fritamos na panela e depois vem pro pilão. E aqui a gente soca ela com pimenta bode, farinha de milho e bem socadinho, entendeu? E isso os tropeiros levavam nos alforjes, nas viagens, colocava à direita a paçoca e à esquerda a cachaça. Meu filho, a gente não pode separar a comida da história. Comida faz parte da história, entendeu? Eu, depois que eu comecei a perceber isso, eu comecei a falar, não, é minhas coisas mesmo.
Entendeu? Então, isso aqui é mostrar a cultura de Goiás e também mostrar a cultura de outras regiões do Brasil que se perdeu. Então, não tem que mudar nenhum jeito de falar. Porque o meu sotaque é minha carteira de identidade.